Fábio Dias frequenta o projeto Se Ligue desde a fundação, em 2002. Nem sempre os adolescentes têm a abertura com os pais quando o assunto é sexo. Mas aqui, esses jovens se sentem à vontade. Foi uma porta de entrada, uma porta de conhecimentos para mim. Conheci o Se Ligue há 10 anos, estou até hoje aqui. Foi onde eu conheci o que é a sociedade gay. Foi assim, tudo que eu tenho hoje em dia, aprendi aqui dentro. Para o GGB, Grupo Gay da Bahia, informação é a principal arma para combater o preconceito e a discriminação. Pesquisas do Ministério da Saúde mostram que 9% dos jovens entre 15 e 25 anos já tiveram sintomas de doenças sexualmente transmissíveis. Para cuidar da saúde, esclarecimento é fundamental. Aqui no nosso centro de Aires, em média, são 5 a 6 pacientes diagnosticados por dia. Então, isso mostra a importância. Que é a prevenção. Por quê? Porque o jovem não tem noção do quanto essa doença é letal. O projeto Se Ligue funciona desde 2002, na sede do Grupo Gay da Bahia, no Pelourinho. Aqui, mais de 5 mil jovens já foram atendidos. Nas reuniões, eles debatem sobre doenças sexualmente transmissíveis e a forma de se prevenir. Uma ONG americana financiou o Se Ligue até 2004, quando o GGB assumiu a manutenção do trabalho. O maior desafio agora é manter as reuniões semanais sem apoio financeiro. A gente não conseguiu trabalhar com, com os pais desses jovens que são discriminados, que a grande maioria foram postos para fora de sua residência, e a gente tem, tinha que mediar e aí como chegar a esses pais e revelar que esses meninos, alguns que são masculinos que a família ainda não sabia que eram homossexuais.